última de um conjunto de 3 ou 5 pontes que atravessa com Mato Grosso do Sul. Paraná, Mato Grosso do Sul. Antes do Mato Grosso, muita gente morreu fazendo essa ponte. Essas pontes aqui, você vê lá. Aqui é o Paraná, minha tia. Aqui é o Rio Paraná mesmo, é um braço dele. E abaixo é aí do Paulo. Então o rio atravessa aqui e tá lá para lá para as cataratas que a gente tava. E é isso aí, a gente aqui no Rio Paranazão. Vamos fazer umas fotos agora. E aqui uma sessão de fotos aqui com a tia. Vai lá, Paulo, com a tia. Que ideia deles, ó. Legal a ideia. O pessoal também ali fazendo umas fotos. Do lado da Bagunça. Ali é Mato Grosso. É, aí caiu o nosso, né?